Abriu. Seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação. Isso aí, pessoal. Que amanhã tem jogo do Santos, né? Domingo, Santos na Vila ganha. Santos na Vila, Santos ganha. Santos joga na Vila de Ouvido, ganha do Vasco. Vasco lixo da coisa. Asco vai perder. Dalhou. Quem vai ganhar amanhã? Santos. Quem vai ganhar amanhã contra o Vasco? Santos. Quem vai ganhar amanhã? Santos. Santos. Eu vou assistir no... Ele é Santista, eu sou Santista, eu só sou ganhar. Santos. Isso aí, eu sou Santista.